Uma tempestade varre a nossa ilha. Os ventos do... A situação tá feia. Aqueles guerrilheiros estão precisando de ajuda. Já tá no zoológico? Não. E que eu tivesse feito o quê? Me teletransportado? Como sensível você, né? Só quando me enchem o saco. Te ligo quando chegar lá. Thalia, tô no zoológico. Bom, eu tô numa batidora, aquele brinquedo giratório. Tá, vou te achar. Então é o seguinte. O Castilho tá repetindo a história. A minha história. Yara foi construída por escravos e agora Viviro também. O presidente é afro-yarense e não percebe a ironia dessa merda. Ele tem pessoas inocentes lá embaixo. Gente do nosso show. A gente fez um em Esperança. Rolou tumulto e a ministra de propaganda fiada, Maria Marquesa, cortou a gente de tudo. Me trancou na academia yaranista e tentou fritar meu cérebro. Mas eu tive sorte. O Paolo que me soltou. Falou pra eu esquecer, mas não dá. Tem gente presa lá. Em jaulas. Dormindo em cima da própria merda. Eu não tenho habilidades pra libertar eles. Mas você tem. Salva eles. Eu vou ficar aqui, de vigia. Preciso ir rápido, senão pessoas vão morrer. Câmera. Buenas noches. Abre o olho, Dani. Hora de libertar essas pessoas. Olha, que bem. Fujam enquanto podem. Muitas graças à liberdade. Claro. O Yaranista não tem vergonha de trabalhar com as mãos. Com nossas mãos, nós criamos um planeta. Com nossas mãos, vamos ter pisos torres até os céus. Corram!
Eles iam dar a gente pros cachorros comerem. Graças, graças. Terroristas e ameaça tudo que nós amamos. Vai, anda logo. Obrigada. Eles iam mandar a gente para os campos de base. Graças a Deus. Achei que nunca ia sair daqui. Oficial. Adiós, reforços. Tem uma faca no coração de Kiara. Corrones. Ninguém merece um troço desses. Não é menina. O que mata a Kiara, o que nos mata, é a conveniência. Nós sabemos aqueles que são diferentes de nós. Toleramos opiniões equivocadas, desrespeito à lei e à ordem. Chaves. Mas primeiro eu vou libertar todo mundo. Cônio. Só fica... Fujam daqui! Todos nós já ouvimos o nome Pária. Esse nome é uma mentira. Esse nome é uma injustiça com os cearenses recrutados para reconstruir o país, que sacrificam tudo que vivem por Iara. Os recrutadores têm que ser tratados como os heróis que são, com o melhor mundo e tratamento médico que temos a oferecer. Os campos são o que são. E aqueles que passarem pela justiça desse sistema relembrarão desse trabalho com orgulho. Eles nos devem o serviço. E nós lhes devemos nossa gratidão. Avançando! Recurso!
dia foram os gregos, depois os romanos, então os francos, os ingleses, os yankees. E agora é o nosso momento. Hora de Yarense, a sua era dourada. Porém, existe uma palavra que ameaça destruir nossos sonhos antes que eles decorram. Foi nada. É libertar. Olha você aí. Eu rezei todas as noites. Não deixe de torturarem mais ninguém. Liberta o pessoal. Thalia, todos estão a salvo. Ótimo, mas não é o suficiente. Yara precisa ver o que o Castilho está fazendo. Entender por que precisamos agir. Tem câmeras de segurança por todo canto. Algumas imagens valem mais do que mil palavras. Aí sim, Dani. Transmitindo as imagens. O Beach vai saber como espalhar isso para o máximo de pessoas possível. Eu vou procurar a sala de controle. Chaves do pedaço. Foram embora. As filmagens devem estar aqui. Tá, as gravações. Dani, eles estão mandando um recado. Cone, o download ainda não acabou. Manda pra fuder. Precisamos daquele vídeo.
Talia, tá tudo limpo aqui. Consegui as filmagens. Agora entendi porque a Clara gosta de você. A Maria não vai conseguir se livrar dessa. Relaxa, Libertad vai levar parte do crédito. Só faz a sua parte, Talia. Tá, me encontra naquela estátua de merda do Anton no portão da frente. Vai valer a pena. Você vai ver. Confia, Dani. Confia. A la merda. Talia, cadê você, porra? Olha, é a porra da zebra do Anton. Isso é só um cavalo pintado. Sim, mas ele vai me deixar famoso. Tira a foto! Vai logo! Tira a porra da foto! Não se mexe! Se mexe de novo pra você ver. Vai! Eu levo jeito com animais.